Como é que turismo, como é que agradável que está aqui no antigo Forte São Juan, que é o Forte São João. Olha aqui, devido ao alimento de certos animais como morcego, frugívoro, que gosta de fruta, aí o que que se deu aqui? Se deu que as fezes dele acabou caindo na parede original na parede original aqui do forte. Você tem uma parede original, por isso que está segurando. Você vê como a coisa de antigamente ainda funciona. A árvore cresceu, tomou seu aspecto, só que as raízes dela estão destruindo o patrimônio histórico. E também está envolvendo o canhão. Entendeu? Aí, ó, está envolvendo o canhão. Vocês podem ver aí, ó, entendeu? Então é muito sério, prefeitura. Muito sério, prefeitura, resolver isso aqui, ó. Tá destruindo. Olha aí. Tá destruindo a parede antiga aqui do forte, entendeu? Tudo bem, o forte estava aqui. Só que essa árvore, entendeu? Não estava aqui a árvore, entendeu? Ah, mas antes de ter o forte, tinha a mata. Certo, concordo. Só que isso aqui foi para guardar a Ilha de Vitória dos possíveis ataques à capitania de Vitória. Entendeu? Então, vamos tentar preservar isso aqui. Essa árvore tem que sair. Além de que ela tampa todinho o Forte São João, entendeu? À vista. Olha só, as raízes dela já estão vindo aqui, ó. Olha só, as raízes dela já estão vindo aqui. Ó, daqui a pouco a raiz já tá dando abraçada. Olha onde a raiz já tá pegando já, ó. A raiz tá descendo ali, ó, pra vir aqui, ó. Daqui a pouco ela abraça esse outro canhão aqui, entendeu? Daqui a pouco chega na guarita aqui. Então, vamos preservar a prefeitura. Cadê a prefeitura? Cadê o governo do estado? Entendeu? Isso aqui é o símbolo da história do povo capixaba. Cadê a prefeitura e cadê os responsáveis por isso aqui? Isso aqui não poderia estar assim desse jeito. Isso aqui era para estar um museu. Eu visitei museus em Belém do Pará, que é o Forte do Presépio, tem a Fortaleza Santa Cruz no Rio de Janeiro também. Porra, tem o Forte Gaguatá. Isso não pode ficar assim. Então a gente tem que ver, prestar atenção nisso aqui, ó. Isso aqui, ó, tá destruindo e acabando mesmo. Ah, é uma árvore. Ok, é uma árvore. Só que aqui nós temos um patrimônio histórico. Entendeu? Então vamos alertar aí, rapaziada. Olha só. Entendeu? Da Silva Júnior aí falando pra vocês. Entendeu? Tá feio. Isso aqui é horrível. Tá jogada as traças. Vamos, pô, coisa histórica. Coisa histórica, gente. Boa tarde. Trek, Trilhas e Turismo Trek, Forte São João, construído em 1538, entendeu? Para proteção da Ilha de Vitória, né? A Ilha de Vitória aqui. Esse aqui é o pórtico principal da entrada. Tem uma inscrição aqui, só que está meio apagada, né? Essas inscrições aqui estão meio apagadas. Esse aqui é o símbolo da coroa portuguesa, entendeu? Forte de 1538. Mas praticamente 1718, possivelmente o forte foi assim, a parte verdadeira dele ainda foi terminada em 1708. Quem vê isso aqui
Silencioso não acredita que teve várias batalhas, fala que nunca foi usado, mas foi. Ainda mais por um terrível pirata chamado Thomas Cambridge, um inglês, entendeu? Que tentou adentrar a Baía de Vitória, entendeu? Ali, lá por aqueles lados lá, o Moreno aqui, ó, na reta, o Moreno ficava um sentinela. Cada eles, o Vista Linda, o Jaburuna, ficava. Aqui, segundo a história também, já teve um forte, bem mais ou menos nessa direção, com esse forte aqui e o Morro do Vigia lá em cima, onde ficava a fortificação chamada Três Marias. Esse é o Forte São João, Forte San Juan, ainda continua, ainda, mas vamos apresentar os defeitos, né? Olha como é que tá o estado do pórtico, isso vai acabar, tá jogada as traças, né? Olha só, primeiro canhão, olha o estado do primeiro canhão, tem um, ó, nem o símbolo da coroa portuguesa mais, esse tá até bem conservado, tem um símbolo da coroa portuguesa aqui, ó, só que olha só, ó, olha o estado, olha como ele está praticamente, fala a verdade. Aí nós temos o terceiro canhão, olha o símbolozão da coroa portuguesa, fala a verdade, tá aqui, e temos esse aqui também, entendeu? O quarto, olha o estado do quarto, fala a verdade. Essa é a história capixaba sendo jogada fora pelas... Aí nem adianta falar, aqui esse é o quinto canhão, aqui era o pátio, fala a verdade, aqui ó, aqui temos essa árvore aqui, né, que cresceu, né, devido às fezes do morcego, né, o morcego fulígeno que gosta de fruta, aí cresceu, olha só o que ela tá fazendo com a parede, isso aqui é a parede original do forte, aí tá envolvendo até os canhões, inclusive, e fazendo isso aqui, ó. Aí nós temos o canhão ali, tá até em bom estado, esse aqui, ó, já não tá mais em bom estado, tem uma guarita, onde ficava o sentinela, lá dentro aqui, e ó, olha a continuação de canhões aqui, falar a verdade. Forte São João, Vitória do Espírito Santo, Avenida Marechal Mascarenhas de Moraes, mais conhecido como Beira-Mar, de frente pro Penedo, aqui nós temos a placa, ó, placa de informação turística, pra lá, você vai pra Cariacica, outra parte de Vila Velha também, e você vai pro Centro Histórico de Vitória. Pra cá você vai pra Bento Ferreira, Ilha da Conceição, falar a verdade, Ilha da Fumaça ali, Jesus de Nazaré, e ou vai pra outra parte de Vila Velha, pela terceira ponte, e segue pra parte da zona norte de Vitória. Aqui é zona leste com zona norte, pra cá zona sul com zona oeste, falar a verdade. Encravado o forte, vou mostrar mais um pouquinho pra vocês também. Aqui, ó. Ó, as paredes lá, ó, as telhas, ó. As telhas antigas, ó. Também, olha como é que tá o estado. Olha como é que tá o estado. Cadê o nosso forte? Cadê a história capixaba sendo jogado fora? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó, as nossas condições. Olha só. Isso é histórico, galera. Isso é histórico. Isso aqui serviu pra... Isso aqui era como se fosse a marinha da época. Isso aqui... Na verdade, isso aqui era a polícia da época, tudo, pra não dá nem pra falar, é porque é triste, eu sou um amante de história e tô vendo isso aqui sendo jogado fora, entendeu? Ninguém quer. Ah, era do clube de regata Saldanha da Gama, ok, o clube tá com problemas financeiros, beleza, vendeu. Se tá com a prefeitura, por que que a prefeitura não toma vergonha e não faz um museu, entendeu? Primeira vez que eu tô no meu canal pra falar mal de alguma coisa. Cara, não tô falando mal do patrimônio histórico, mas temos que resgatar a nossa história. Isso aqui é a nossa história. Isso aqui que defendia a ilha dos saques dos piratas. Os piratas que adentravam a Baía de Vitória. Vem de lá, ó. Vem de lá. O Manaus daquela, se os outros davam o alerta, quem segurava as ondas eram nossos canhões. Eram os portugueses que ficavam aqui, entendeu? Que defendia a gente. Então, vamos preservar a nossa história. Tá aqui, ó, jogado fora. Um símbolo da resistência capixaba, da coroa portuguesa. Vai em outros estados, você vai ver que os fortes não estão desse jeito. Não estão desse jeito, tá? Fui no forte do Presépio Mirim do Pará, tá show. Fortaleza Santa Cruz, Forte Copacabana, nem se fala. E até o Forte Gaguatá em Niterói. Pô, aqui do Espírito Santo, o único que sobrou, olha só. Entregue as baratas e os ratos. Vamos atentar com isso. Então, galera, me despeço aí do canal. Triste com essa situação aí, ó. Tristaço mesmo a situação que nós encontra o Forte São João. Olha só, jogado às traças. Um abraço a todos, voltamos aí em outros pontos turísticos que não esteja assim aqui na capital de Vitória.